Thank you.
Testando. 1, 2, 3. Boa tarde, pessoal. Estamos aqui iniciando mais um Achei Cash, a voz do empreendedorismo da nossa cidade. Quero agradecer a presença de cada um de vocês que está aqui participando desse podcast, dessa live com a gente. Já quero te pedir para ir compartilhando, não deixa de compartilhar e convidar os amigos, copia o link aí, envia para o pessoal no WhatsApp, envia para os amigos, porque hoje vai ser sensacional. Nós estamos aqui direto dos estúdios AJ8 Produções e Eventos. Essa live, esse podcast é um oferecimento também do Recanto do Café, padaria e restaurante Recanto do Café, ao qual preparou essa mesa bonita aqui para gente, esse bolo. Esse cheiro aqui tá matando a gente já do coração. E eu estou hoje aqui com a dona Sirlene, uma amiga que Deus colocou na minha vida. Verdade. Também. Dona Sirlene Rezende, dona Sirlene Gripe de Rezende Marins. Como não, eu falei, nome de milionário. Não pode esquecer o Gripe. É, Sirlene Gripe de Rezende Marins. Casada com seu Jonathan, mãe de Rodrigo e de Vanessa, empresária, CEO da loja Mora Cosmético aqui em Itaboraí, sócia e irmã da Sônia e do Arino. Não podemos esquecer da dona Sônia e do seu Arino também. É verdade. Dá um oi pro pessoal aí, dona Sirlene. Olá, é pra cá ou pra cá? Pode seguir pra lá, pra cá, boa, escolhe aí. Boa tarde, queridos, queridas amoras, queridos amores. É muito bom estar aqui. Né? E um desafio, né? Falei com o Alexandre que eu estou nervosa. Vocês sabem que eu sou tímida. Quem me conhece sabe. Então, boa tarde para vocês. Tudo de bom para cada um.
Então, dona Sirlene, a gente começa sempre da mesma forma, fazendo a mesma pergunta. Fala pra gente quem é a Sirlene, da onde veio, como surgiu. Fala um pouquinho da senhora pra nós. Como é difícil falar da gente, né? A gente fala tanto dos outros, fala com os outros. A Sirlene é uma pessoa tranquila, mas é brava. É mãe, esposa, filha, cristã, creio em Deus acima de todas as coisas. E há 3 anos e meio, empresária da loja Amora. Maravilha, dona Sirlene. Você que está participando, você pode mandar sua mensagem, pode mandar seu abraço. Já tem várias pessoas aqui, dona Sirlene, entrando junto com a gente. A Vanessa Gripe está mandando boa Minha tarde. Filha, beijo! Um abraço para você, Vanessa, aqui. A Deiviane Machado está mandando Amiga. Um ok. Giliano Caetano, um abraço para você, Giliano. Tamo junto nessa caminhada. A Sabrina... Esse nome da Sabrina não dá nem para falar, porque a Sabrina, esse sobrenome aí, estrangeiro, é muito difícil de falar, mas um abraço para a Sabrina também. É melhor falar que é Sabrina da Vita Derme. Sabrina da Vita Derme, Sabrina do Espaço Recicle. Isso. Um abraço para você, Sabrina, tá aqui, o Xandinho Marins, Cleide Marins, minha mãe, um abraço, mãe, tamo junto. Daiane Santos, minha esposa, está aqui mandando boa tarde. Beijo, também. Daiane. Mariane Moraes está aqui também mandando Mariane. Um abraço. Um abraço para a Mariane. Tá. Alene Amora. Alene. Minha irmã, minha sócia. Um abraço para a dona Alene também. Está aqui junto com a gente. O pessoal está participando. A Tiara Santos. Minha amiga. E Vanessa está aqui falando, é brava e guerreira. Gente, você pode mandar a sua mensagem, você pode fazer a sua pergunta para dona Sirlene. Eu tenho um tique de chamar de dona Amora. Amora, Lene. Dona Lene, você pode estar participando junto com a gente. Mandar seu abraço, deixar seu recado, porque eu tenho certeza que lindas histórias serão contadas aqui nesse lugar. Quero agradecer a cada um de nossos patrocinadores, vai estar aparecendo aqui na nossa TV. E você, empresário da nossa cidade, que quer ser patrocinador do nosso podcast, do nosso AcheiCast, entre em contato com a gente pelo Instagram do Achei em Itaboraí. E já quero pedir para vocês, siga a gente lá no Instagram, Achei em Itaboraí. Siga também a loja Amora Cosmético, que você vai se surpreender. A loja sempre está em promoção e é a alegria da mulherada aqui da nossa cidade. Que bom. Aqui é a Deviane. Já estão fazendo pergunta aí para a senhora já. É. Mas vamos por parte. Vamos por parte. Meninas, não façam perguntas difíceis. A gente está aqui com dona Sirlene, né? Tem uma história de vida sensacional, de superação, de crescimento, de empreendedorismo também, que não é fácil ser empreendedora dentro da nossa cidade aqui. A gente sabe que tem as dificuldades, a gente tem contato com vários empreendedores e sabe que não é fácil. Não é fácil essa caminhada, tem que matar um leão todos os dias e a gente sabe que é complicado. Verdade. Mas vamos conhecer um pouco melhor a Sirlene. A Sirlene veio de família humilde. Sim. Chegaram aqui em Itambi, né? Eu nasci em São Gonçalo, vivemos lá até os 7 anos, né? Eu tinha 7 anos quando me mudei para Itambi. Meu pai era aposentado e tinha comérciozinho dele lá, uma mercearia, tinha umas vaquinhas lá que ele cuidava no loteamento. Eu falei que ela era fazendeira, ela falou que não era fazendeira, não. Aí você, desde novinha, ajudava seu pai lá no armazém? Sim, eu chegava da escola, muitas vezes ia para lá para ele almoçar e ficava lá às vezes à tarde, né, ajudando. Aí os vizinhos, né, os amigos que iam lá para tomar... Sim. Uma pinga, quando me via, saía, não gostava, né, porque eu não gostava de atendê-los, mas Sim. assim, a gente começou cedo. A Tati Mello tá aqui, ó, minha patroa linda, amo demais. Um abraço para você, Tati. Tati é sensacional também. É. E como foi a sua infância, seu crescimento, a criação que você teve? Então, uma criação... como a maioria, né, da nossa época, não sei se você pegou essa fase, era dura, né? Sim. Era ali, a gente tinha muito controle dos pais,
e as dificuldades que a gente passava, né, também. Mas foi uma infância tranquila, tudo muito bom. Foi um momento bom que a gente viveu ali em Tambi, diferente do que está se vivendo ali hoje. Pô, nem se fala. Né, muito tranquilo. Na época que criança, era criança de verdade, tá? Não era só ficar preso no celular o dia inteiro. Brincava, né? Brincava de carrinho de rolimã no morro. Isso daí era muito bom. Andava de bike, muito bom. Não tinha internet, né? Não tinha televisão. Nem televisão. Televisão já tinha, não tinha celular, não tinha telefone fixo, não tinha nada em casa. Então eu aproveitava para se distrair um pouco, né? Muito bom. E era muito bom ser criança naquela época. Então o empreendedorismo já é de família, já é de veia, né? Já, meu pai já era empreendedor, já tinha as vaquinhas dele lá, vendia o leite, fazia queijo. Minha irmã também, né, na época ela era jovem, trabalhava também fora. A sua irmã, que é a sua sócia, ela é mais velha? Sim, ela diz que é mais nova. Ela fala que eu sou a irmã mais velha, mas não, ela é a mais velha. Eu sou a caçulinha. Você é a caçulinha da família. A caçulinha, a mimada. Sua primeira experiência profissional foi como? Onde você começou a trabalhar em si? Registrada. Isso. Comecei a trabalhar na Plastigel, Custódio Rangel Pires e companhia. Trabalhei ali por 2 anos. E depois de 2 anos, eu me casei. Eu acho que você ia perguntar alguma coisa sobre isso, né? A gente vai falando devagarzinho, sem problema. Tá. Foi em qual ano, a senhora lembra? Qual ano a senhora entrou na Plastigel? Eu não lembro se foi 84 ou 85. 84 ou 85, né? Qual setor que a senhora atuava lá? Departamento de vendas. De vendas, né? Então já foi um treinamento para as áreas que você ia atuar. E o meu sonho era ser secretária, né? Eu sonhava em ser secretária, até fui, né, um tempo, mas era venda. Aí ficou lá até conhecer o seu Jonathan. Até eu conheci, não, até eu me casar. Até casar. Eu conheci o Jonathan no ônibus, numa quarta-feira de cinzas, eu acho que foi no ano de 85, e indo trabalhar. E a gente trocou o telefone, né, do trabalho, e depois ele me ligou, e a gente começou a conversar. Ele está conversando até hoje. É um galanteador, o seu Jonathan. Já temos 36 anos de casados, mas que a gente se conhece já há 38. 38 anos de casado. É uma história. É exemplo a ser seguido, né? Você vê hoje casamento ser uma coisa tão supérflua, as pessoas se separando, se divorciando por conta de qualquer coisa. 38 anos de casado, nunca teve problema nenhum. Teve. Ah, não, imagina. Imagina. Quantas vezes deu vontade de ir embora? Ou de pedir que fosse embora, né? Como todos, né, temos problemas, também tivemos nossos problemas, mas nós conseguimos superar esses problemas e conseguimos ficar juntos hoje. A gente sempre conversa que existe amor entre nós, que nós não estamos juntos apenas porque o tempo, por causa da igreja, não. Nós estamos juntos porque nós somos companheiros um do outro. Filhos, você tem um casal, né? Sim, Rodrigo com 33 anos e Vanessa com 32. Então, não demorou muito. Dois anos depois do casamento. Até o Rodrigo. Rodrigo, eu conheci ele na sua loja lá. É um Rodrigão, né? É um Rodrigão, meu ajudador. Não, Rodrigo. Nota 10, o Rodrigo. Tá aqui, ó. Tiara Santos, minha linda amiga, admirável e guerreira. Minha amigona. Quero dar uma boa tarde pra Safira também, tá assistindo aqui a nossa live. Safira tem um brechó sensacional ali no Noteiro das Pedras, na Rua Quente. Safira, um abraço pra você também. Gente, compartilha essa live. Você que vai assistir pelo YouTube, se inscreve no nosso canal, que você vai estar ajudando o nosso crescimento. Tiara Santos, um abraço. Você que quer mandar sua mensagem, manda sua mensagem aqui pra gente. Faça sua pergunta que a gente vai estar lendo aqui para vocês. Você vai estar participando junto com a gente.
Então você casou, teve seus filhos, mas depois de casado você saiu da parte de gel, mas arrumava alguma forma de ganhar o seu dinheiro. Como a senhora fazia isso? Ah, então, eu nunca gostei de ficar parada, né? Eu vendia Avon, eu vendia Demilos, fazia bijuteria para vender, fazia crochê. Depois fui estudar, fiz curso de depilação, trabalhei um pouquinho, trabalhava, atendia em domicílio, atendia em casa. Fiz curso de cabeleireiro também, cortava cabelo, ia em casa e assim eu ia. Atuou na área de estética e beleza ainda, depilação, salão de beleza. Uhum. A senhora trabalhou muito tempo fazendo isso, fazendo essas coisas? Não foi muito tempo, uns 2 ou 3 anos, porque eu não parava, né? Vendi Herbalife. Depois fui estudar, fiz formação de professores, esqueci de falar isso com você. Fez formação de professores, né? Terminou a formação de professores com quantos anos? Ah, eu já tinha Vanessa. Já tinha Vanessa? Uhum. Caramba, então no... você não foi um obstáculo para a senhora? Não, de jeito nenhum. Não foi um obstáculo? Não, meus filhos isso, nunca me atrapalharam em nada. Isso serve de exemplo também, né? Muita gente que tem filhos e desiste de projetos, uhum. desiste de sonhos. E é um incentivo ainda para continuar trabalhando, continuar estudando, pensando no crescimento, porque é muito importante. Hoje as pessoas olham alguém com alguma empresa, com alguma loja, assim como a senhora, e falam, poxa, do nada, a dona Sirlene está com a loja lá montada no centro de Itaboraí. E não é dessa forma, né? Não. Tem vários processos. O seu marido, ele trabalhava com o quê? O seu Jonathan? Meu marido era bancário. Ele era bancário. Né? Ele era concursado do Banerj. Antigo, finado Banerj. É. E com a privatização, ele não aceitou a demissão voluntária, né? Ele ficou até o finalzinho. E com a privatização, ele foi demitido, né? Sim. Junto com a maioria. E a gente... Aí começou tudo, né? Começamos a reviravolta na vida, né? Começou a reviravolta. Porque no Banerj ele era concursado, né? Sim. Então tinha uma estabilidade. Tinha. Ele achava que ele iria se aposentar lá no Banerj, né? É, o pensamento de todo mundo que passa no concurso é esse. Enganaram, né? Ele. Aí teve uma mudança radical na vida de vocês. Teve uma mudança radical. Nós fomos convidados, né, a participar, no caso ele, né, a entrar como sócio numa loja de artigos de fotografia, revelação, tinha aquele aquário de revelação, né? Sim. Um laboratório. Só que foi na era digital. Quando estava começando a era digital. Quando começaram as câmeras digitais, né? Então o movimento começou a cair e não se conseguia mais pagar o aluguel, né? A penhora do laboratório. E não deu certo a sociedade, né? Aconteceram coisas que, né, não cabe muito, mas sim. Nós perdemos tudo. Nós perdemos casa, nós perdemos tudo. Foi uma época muito difícil da vida. Não tínhamos nem onde morar. Caramba. Filhos pequenos. E nesse meio tempo abriu uma porta. Já estou adiantando, tá, Alexandre? Quando a pessoa fala quebrei, foi isso literalmente que aconteceu. É, mais ou menos. Nós não chegamos a nós quebrarmos, né? Na verdade, a empresa que nós fomos já estava quebrada. Sim. E nós éramos a salvação deles, mas não fomos. Entendi. Eu fui como ajudadora, né? Eu ficava na loja para eles. E foram 8 meses. Em 8 meses, nós perdemos tudo que havíamos construído em 11 anos. Caramba. Vocês apostaram em algo... E não deu certo. Não deu certo. Mas também não fez você desistir. Claro que abala o psicológico um pouco, né? É um momento Sim. difícil, vira um momento de reflexão. Mas mesmo assim vocês conseguiram juntos ter força para continuar a caminhada. E como foi esse processo de começar do zero? Todo processo de começar do zero é muito difícil, né? Com certeza.
fica se perguntando onde foi que eu errei, onde foi que nós erramos, mas foi um período também muito importante para a nossa vida familiar, é onde nós nos unimos mais. Normalmente, onde falta dinheiro, acaba o amor, né? Verdade. E ali nós vimos. Foi o contrário. Que foi o contrário. Vocês se uniram mais nesse período. Conseguimos criar nossos filhos, com as dificuldades da época, né? Uhum. Mas conseguimos, hoje está todo mundo aí, meu filho está se formando em engenheiro mecânico. Maravilha. Né? E minha filha é uma psicóloga muito boa, profissional top, Vanessa Gripe, quem estiver precisando, Vanessa entra lá Gripe. No Instagram dela, Vanessa Gripe. Vanessa Gripe, atende aqui em Itaboraí também? Não, ela atende online. Apesar que hoje online, né? Uhum. Você pode atender qualquer pessoa do Brasil, né? Isso aí, ela atende online. Então, gente, psicóloga Vanessa Gripe. É. Família Gripe é. Família Gripe. É sensacional. Aí vocês começaram a se reestruturar devagarzinho. Sim, ele começou a trabalhar, ele foi convidado a trabalhar na Estilo da Pedra. E ele está lá até hoje. Foi desde 98. Desde 98. Desde 98. Estilo da Pedra é uma? É uma marmoraria, loja de pedras decorativas. Fica onde? Manilha, ao lado da Marbella. Ao lado da Marbella ali? É. Então, Estilo da Pedra, vem pro Achei em Itaboraí. É, mandar um beijo pro Sérgio, né, que é o patrão dele, primo dele. Foi meu patrão durante 20 anos. E ele entrou na Marbella. Marbella é concorrência. Ele entrou na marmoraria, na Estilo da Pedra, e você começou a trabalhar com a sua irmã? Então, a minha irmã tinha uma confecção, e ela também não parava, né? E nós começamos a trabalhar juntas. Ela confeccionava as roupas femininas. E eu ia para as feiras. Uhum. Havia feiras no Mauá, de São Gonçalo, no Fonseca, Santos, em São Paulo, Vitória, Barra do Piraí, Vassouras. Eu conheci muito. Rodou lugar, muito, né? Rodei muito. Eu e ela, né? E essas feiras é uma loucura, né? Sim. Eu já trabalhei em algumas feiras também. Trabalhei muito em fábrica de roupa também. E ir para as feiras vender, aquela loucura, correria, sim, começa devagarzinho, depois você vê aquele multidão de pessoas indo para cima, para baixo, comprando, vendendo, trocando. E viajávamos a noite toda, né? Viajava, né? E chegava de manhã a trabalhar, mas tudo é válido. Sim, sim. Queria falar dos nossos patrocinadores. Aqui com a gente está a Mais Leste, da Úrsula Teixeira, da extensionista de cílios. E é uma professora também. Curso de extensão de cílios hoje está crescendo muito para as mulheres que querem optar por uma área profissional na área de estética e beleza. A extensão de cílios é algo que está crescendo, está formando profissionais. A gente está largando a advocacia para fazer extensão de cílios, para saber a noção do que é. Então, a Mais Leste é aqui em Itaboraí, no... naquele prédio do cartório, é o Múltiplos ali em frente à Fonte Carioca. Então você procura no Instagram, Mais Leste. Queria falar da Publita também, Publita da Dalva. Dalva, ela é sensacional, gente que pensou em propaganda, pensou em comunicação, você pensa na Publita. A Publita é aquela rádio aqui de Itaboraí que fica tocando aqui o dia inteiro. Você vai andando no centro de Itaboraí, você está ouvindo a rádio falando ali, falando das empresas. É a Publita aqui de Itaboraí. A gente indica a Publita para você também. E queria falar do Recanto do Café, mais uma vez, né? Padaria e restaurante Recanto do Café, aqui na Fagundes Varela. Uma padaria sensacional. Tem de tudo. Aqui tem algumas pequenas coisas que tem lá na padaria, né? Salgado, doce, bolos. Tudo tipo de coisas de confeitaria tem lá também. E o restaurante, todos os dias, é sensacional. Comida variada, um tempero diferenciado. Então, eu te chamo para conhecer a Recanto do Café em Itaboraí. E a Priscila De Favere, nutricionista esportiva,
daqui da nossa cidade, atende ali no Edifício Monet. Ela é uma nutricionista também sensacional, top de linha. Então, Priscila De Favere Nutrição, procura Pri, Pri De Favere no Instagram, que você vai estar encontrando uma excelente profissional. E a AJ8 Estúdio Produções, aqui onde nós estamos, estúdio sensacional, um dos estúdios aqui, o estúdio de podcast, tem um estúdio de gravação aqui atrás que é sensacional, onde as bandas vêm gravar seus ensaios, as pessoas vêm gravar as suas músicas, tudo de primeira linha, aparelhos de última geração para você fazer uma gravação de excelência. Então procura a AJ8 Estúdio, você que é músico aqui da nossa cidade ou de cidades vizinhas, quer fazer sua gravação, quer gravar seu ensaio, vem aqui para a AJ8 Produções e Eventos. Vamos continuar, fica até perdido aqui. A Tainara, Tayane Ribeiro, minha mãe loura, uma pessoa muito especial na minha família. Vanessa Gripe tá mandando um coraçãozinho, que você tava falando dela, né? Nossa psicóloga, gente, a Vanessa Gripe já tá aqui nos comentários. Já pega aí o contato dela aí, que você já vai estar com uma psicóloga. É boa? Muito boa. Muito boa, muito boa. A Amora não é suspeita nem um pouco de falar, mas muito boa essa psicóloga aqui. Continuando. Ela não tem nem espaço na agenda. Que isso, gente. Agenda lotada até 2024. Mas vamos tentar fazer uma consulta com a Vanessa Gripe. Viviane Gomes, boa tarde para você, Viviane. Seja bem-vinda à nossa live. Gente, compartilha aí no Facebook, você que está assistindo junto com a gente. Manda, copia o link, manda para um amigo que está assistindo. E você que quer deixar a sua pergunta, tem uma pergunta lá no começo, a gente vai entrar já, a gente vai voltar lá naquela pergunta, porque é sobre a loja Amora, a gente não começou a falar sobre a Amora ainda, mas a gente vai falar muito sobre a Amora Cosmético, mas vamos terminar o cronograma de vida da dona Sirlene. A senhora falou que trabalhou com a sua irmã, né? Sim. Que é sua sócia hoje. Sim. Na Amora Cosmético, viajando e vendendo roupa, né? E quanto tempo ficou nesse ciclo aí? Um ano, mais ou menos. Um ano e pouquinho. Um ano. E depois desse período, a senhora foi? É, e surgiu uma oportunidade de trabalhar na Estilo da Pedra. Lá na Estilo da Pedra? Gente, Estilo da Pedra é a melhor marmoraria da cidade. Procura Estilo da Pedra, tá? Procura lá. Fazendo merchan 0800. Todo tipo de mármore, granito, importados. Eu já nem sei mais o que tem. Já tem 3 anos e meio que eu saí de lá. Aí, né? A senhora foi trabalhar junto com seu marido. Junto com meu marido. Muita gente tem medo disso. E fala para as pessoas, dá certo ou não dá? Nós nunca misturamos. Foi sempre tranquilo, ele no setor dele, eu no meu. Poucas vezes nos víamos durante o dia, né? Porque eu ficava lá no meu trabalho. Tudo tranquilo. A senhora fazia o que lá na Estilo da Pedra? A princípio... A senhora ficou 20 anos lá, 20 né? 20 anos. 20, então fez um pouco de tudo lá dentro, né? Eu fazia de tudo. Até mexia em computador, mexia. Mas fala um pouco como é que foi esse período lá. Não, eu comecei a trabalhar como auxiliar administrativo e a princípio era para fazer balancete, mexer, né, no computador, depois houve a necessidade de ir para venda e eu fiquei durante uns 15 anos venda e administrativo. E no finalzinho, já 5 anos para cá, quer dizer, para cá não, até eu sair de lá, né? Uhum. Aí eu fiquei só no administrativo. Ficar no administrativo. Sim. Geral da empresa. Sim. Ela só tem loja aqui em Manilha? Ou é tudo ali em Manilha? Só ali em Manilha. É tudo ali em Manilha. É. Lá é fabricação também. Escritório, serra, tudo ali. Entrega. Sim. E a Estilo da Pedra atende todo o Rio de Janeiro ou é local? Sim, todo o Rio de Janeiro. Todo o Rio de Janeiro. Barra da Tijuca. E a senhora coordenava tudo isso aí? Não coordenava. Aí tinha o Sérgio, né, que coordenava essa parte, o Jonatas lá na área da entrega. Eu ficava só mesmo ali
nos números. E como foi sair de uma empresa que a senhora estava há 20 anos? É, foi difícil, porque... Eles devem implorar para a senhora não sair, não foi? Não. Mas eu levei 6 meses até conseguir que eles me liberassem, mas eu queria sair bem, né? Uhum. Então, eu fiquei 6 meses, tem histórias, né? Tem muitas coisas envolvidas, muita oração, como eu falei no início, eu sou cristã. Sim. E eu sempre peço orientação de Deus em tudo na minha vida. E foram 6 meses orando, pedindo sinais específicos a Deus. E no final de 6 meses ele me deu o último sinal que eu posso compartilhar aqui hoje. Qual Sim. foi o último sinal que eu pedi a Deus? Que eu pedi ao Senhor que ele, que o meu patrão deixasse a porta aberta para mim se eu precisasse voltar. E no dia da última reunião, ele abriu a porta e jogou para frente. Só, olha, a porta para você está escancarada. Maravilha, né? Se der ruim... Pode voltar. Eu não sei aonde que eu vou te colocar, mas... Pode voltar, com certeza. Esse foi o último sinal e eu entendi que era permissão de Deus que eu saísse, né, para empreender. Com certeza. A Tiara Santos está mandando boa tarde aqui também. Tiara, a Tiara desde querida. O começo. Tiara é uma querida também, né? É minha melhor amiga. Kátia Regina Pereira. Catita. Boa tarde, Kátia. Um abraço para vocês aí. A rapaziada tá entrando, tá aqui Meu na live. Meu pastor deve estar aí também. Qual o nome do seu pastor? Silvio Lanes. Pastor Silvio, um abraço para você. Não sei se o senhor tá aqui na live. Manda mensagem pra gente aqui. Que pra estar intervindo até tá assistindo, mas se não mandar uma mensagem, não aparece aqui pra gente. É porque ele foi que me perguntou a que horas começava. E você que quer participar, quer deixar uma pergunta pra dona Sirlene sobre empreendedorismo, sobre a sua loja, sobre como é ser dona de uma loja aqui em Itaboraí. Mas não faz pergunta muito difícil, né, dona? Não faz difícil não, gente, por favor. Eu sou tímida. Então a senhora saiu da empresa que estava há 20 anos já para empreender? Sim, ainda não tinha muita coisa em mente, né? Eu, uhum. eu fiz curso de pet shop. Fez curso de pet shop também? Fiz, porque eu queria montar um pet shop. A ideia era um pet shop. Mas aí entrou uma pessoa aí no meio do caminho, né? A minha irmã. Minha irmã sempre preocupada comigo, né? Que eu sou a caçulinha. E minha irmã sempre preocupada. E minha irmã falou, Ceci, vamos montar uma loja em Itaboraí. Ela já tinha a Mora. Ela já tinha a loja dela. Ela já tinha a Mora lá em Maricá. A minha irmã também tem uma história, né, de superação, de luta, né? Ela começou vendendo produtos de unha no carro. Dentro do carro? Dentro do carro. Marcava por telefone no Facebook e saía entregando. Entregava aqui no banco, né, ali no estacionamento do Banco do Brasil, entregava no Alcântara, em Maricá, região dos Lagos. E depois ela resolveu abrir a loja. Aí começou a Mora. Ela já tinha durante um tempo. A loja dela em Maricá, a Mora Cosmético também? Sim, a Mora Cosmético. E te chamou para abrir a loja Sim. aqui em Itaboraí. Isso aí. E como foi esse processo? A senhora teve coragem de chegar na hora, partir para dentro? Travou um pouquinho? A princípio eu não queria, porque eu falei, não, esse negócio de sociedade não dá certo. Teve uma experiência ruim lá atrás, né? Não dá certo, e você, minha irmã, não quero perder a tua amizade, eu quero continuar unida com você. E irmão briga pra caramba, né? Até hoje. Com certeza. Mas deu certo. Fluiu, né? Aí a gente embarcou... Foi em 2019? Foi 2019. 2019 a senhora abriu a Mora Cosmético. Outubro de 2019. E logo em seguida veio pandemia. 5 meses depois de pandemia. 5 meses depois de abrir. Quando a loja tá começando a se estruturar para crescimento. Fecha a loja. Veio a pandemia. Como foi esse período para a senhora? Foi um período muito difícil. Eu fiquei sozinha, né? Uhum. Porque minha irmã fica em Maricá e eu fiquei aqui sozinha. A menina que trabalhava comigo,
ela saiu, né? Ela não era minha funcionária, ela era, só tinha uma freelance. E ela foi e montou um salão dela. Começou a trabalhar em casa. Uhum. E eu fiquei sozinha. Loja fechada, não podia abrir. Abria meia porta só. E quando vinha fiscalização, a gente corria, fechava correndo. E a gente ficou assim durante 2 meses. Durante 2 meses, uhum. Ficou nesse processo aí. De fecha trabalhar, a loja, depois fecha, abre. É, coloca correntinha, só pode entrar 2 pessoas. Mas sobrevivi. Eu falei que a gente teve uma pergunta no começo aqui. Deixa eu achar a pergunta aqui agora. Tem tanta gente mandando mensagem. E a Tiara Santos falou que ama a loja. Ela é uma cliente. Todo o carisma fiel que ela oferece aos seus clientes. Foi a Daviane Machado. Da onde surgiu a ideia de montar a loja Mora? E da onde surgiu esse nome? Então, a ideia eu já falei, né? Uhum. A minha irmã me chamou. Irmã. É, a minha irmã montou a loja primeiro, Amora. E o nome Amora não é de fruta, é de amor. Tanto que na logo, né, o O é um coraçãozinho. É um coração. É. Por quê? A gente não sabia, no caso, foi a minha irmã, né, da minha irmã uhum. que partiu. Ela não sabia o nome de todas as clientes. Então, ela falava, oi, meu amor, como você vai? Não sei o quê. Depois ela começou a falar assim, amor, Amora, são meninas, né? Aí começou a chamar de Amora. Sim. Oi, Amora. E hoje virou a marca. E as clientes adoram ser chamadas de Amora, né? Nós chamamos as clientes de Amora. Algumas eu já sei os nomes, né? Uhum. São mais assíduos, outras eu não sei, é Amora. E elas nos chamam também de Amora. De Amora. E virou esse processo carinhoso. É. Tudo a ver, o nome tem tudo a ver, né? Tudo a ver. Às vezes a gente pensa que é por causa da fruta, não, é por causa do não, amor. Não, por causa do amor. Por causa do amor, isso não tem preço. Kátia Regina, um abraço. Kátia Regina é cliente lá também? É minha amiga, da minha igreja. A da sua Catita. Igreja? Catita. Catita, é um abraço pra beijo, você, Catita. E a Mora Cosmética tá desde 2019, pegou a pandemia inteira, né? Uhum. Esse processo todinho, onde muitas lojas fecharam, muita gente fechou a porta. Chegou algum tempo de vocês serem tratados como essencial? Não. Não, então teve essa repressão o tempo Sim. todo, né? Toda vez que mandava fechar, tinha que fechar. Tinha que fechar, mudamos, fizemos alteração contratual para sermos considerados essencial, mas... Mas não conseguiram. Não conseguimos. E vendia vários produtos essenciais, né? Álcool, sabonete líquido, uhum. shampoo, né? Quem vive sem shampoo? E a Mora Cosmética, eu vejo na logo, que é... A Casa da Manicure. É, explica um pouco, porque é a loja da manicure. É, então, é como eu falei, né? A minha irmã, ela começou a trabalhar com produtos de nail design, né? Cabine, gel. Então, ela entregava esse tipo de produto no carro. Primeiro ela começou com Gold, depois ela teve uma Kombi personalizada. Ela montou uma Kombi. Virou uma loja. A Kombi da Manicure era linda, a Kombi. Ela era personalizada mesmo, com balcão, toda bonitinha. E ela entregava os produtos de unha. Por isso se tornou a loja da Manicure. A loja da Manicure. E chega lá na loja e tem então, produto de manicure lá. A loja que a minha irmã montou em Maricá. Era só de manicure, nail designer. Uhum. Quando nós montamos a daqui de Itaboraí, nós pegamos um ponto que já tinha sido uma loja de cosméticos. Entendi. E tinha uma estrutura montada e nós resolvemos dar continuidade àquela estrutura. Então, nós entramos no ramo também de cosméticos. Abriu o leque, né? Já tinha alguns clientes que iam lá procurar, né? No ponto, né? Que já era um pouco conhecido. E a Lene aqui, a Lene, o nome dela tá aqui, Lene Amora.
Minha irmã é a melhor sócia e administradora de Itaboraí. Ai, meu Deus. Amo você. Um abraço para você, Lene. História sensacional. Ah. Tem que vir contar a história dela também, né? É. E você fala, que sua irmã é muito mais solta que, é, que a senhora para falar, para estar gravando vídeo. Minha irmã é. Eu estive vendo uns vídeos lá na Amora Cosméticos de Maricá no Instagram, né? Minha irmã é blogueira. É blogueirona ela. Gosta de filmar, gosta de falar. Então esse dá bem aqui no podcast também, né? Aí a loja Amora Cosméticos não é só produtos para manicure. Tem muito mais coisa lá também. É, hoje nós temos tudo para cabelo, né? Depilação, epilação, cílios, estava vendo aqui, né, a Lash. Sim, Lash, sim. Lash, isso. Lash é cílios mesmo, é extensão. Não, mas o nome é Lash, né? É, mais Lash. Então, temos tudo para cílios, sobrancelhas, muita coisa. A senhora tem noção de quantos itens? Eu entro lá na tua loja, vejo tanta coisa. A senhora tem noção de quantos itens tem na loja? Mais de 2 mil itens na loja. Mais de 2 mil itens. Então, é para entrar lá e se perder. É. Só nos descartáveis, aí já vai quase 1.000. É muita coisa mesmo. E tem muita coisa na loja. E é uma loja super organizada. E isso torna o ambiente mais acolhedor também. A senhora se preocupa muito com isso? Muito. Com a decoração, com a arrumação? Muita coisa. Eu vivo organizando, comprando enfeite, todos os eventos que existem, Dia das Mães, Dia dos Namorados, a gente procura organizar a loja de acordo com o tema. Com o tema, né? Sempre as prateleiras estão arrumadas, a vitrine... A vitrine é muito bonita, sempre está bem arrumada, sempre está temática. Não sou eu que arrumo a vitrine. Qual era o nome da funcionária que estava lá? A Elaine. A Elaine, né, uma querida que trabalhou lá com a gente quase 3 anos. Ela que arrumava as vitrines, né? Ela que arrumava. E agora nós temos a Tati. A Tati está lá. A Tati mandou Mello. Mensagem. Tati Mello. Conheci a Tati Mello do Café Caramelo. Tati Mello do Café... Do Café Caramelo. E ela é muito boa também, né? É. Ela é muito boa. Tá lá na loja agora, né? Tá na loja. Sozinha, já, né? Deixa eu ver. Sozinha, que a Sabrina já foi embora. Então, tá lá sozinha, tomando conta da loja. Ela tá lá há quanto tempo? Ela começou a trabalhar lá no dia 3 de abril. Dia 3 de abril? É. 2 semanas, né? Duas semanas, mas ela é nota 10, ela com certeza vai conseguir tocar aí os negócios. E saiu uma, né? Deus mandou outra. Saiu uma muito boa, né? Muito boa vendedora, amiga. E ela mesma indicou a Tati, porque ela ficou preocupada, né, que eu ficasse sozinha. E ela indicou a Tati e foi muito bem indicada. Foi muito bem indicado, tá surpreendendo. Graças a Deus. Fala pra gente onde fica a loja Amora Cosmético. Amora fica Avenida 22 de Maio, número 5.291. Ponto de referência, em frente a Cacau Show e Casa dos Doutores e ao lado do Barfômetro. Ao lado do Barfômetro. Tudo a ver, né? O barfômetro com o cosmético ali. Ai, meu Deus. Mas é um ponto de referência, né? É um ponto de referência bem conhecido, né? Sim, sim, sim. E ali é focada para profissionais ou atende qualquer pessoa? Atendemos todos os nichos. É, tanto profissional como consumidor final. Pessoas que utilizam os produtos. Todos. Todo mundo. Homens e mulheres. Todo mundo que chega lá. Temos produtos para homens também. A senhora está 2019, 20, 21, 22, 23, está indo para 4 anos? Uhum. Está indo para 4 anos. Fazer 4 anos agora em outubro. Agora não, né? Em outubro. 4 anos de loja aberta e... Nem sempre foi fácil, né? Não. Vocês acham, vou abrir uma loja e vou ficar milionária
E acabou, né? Tem ninguém... aquela parte assim que colocam no Instagram, expectativa e realidade. Expectativa de Sirlene. Vou montar uma loja, não vou mais trabalhar os sábados. Foram 20 anos trabalhando no sábado. Não vou mais trabalhar os sábados. Quando quiser viajar, vou viajar. E a realidade, Sirlene estava todo sábado. 5 anos sem férias. 5 anos sem férias. 5 anos sem férias, que eu já tinha 1 ano e meio, né, sem férias, quando eu saí da marmoraria. E 3 anos e meio namora. Fala um pouquinho pra gente das dificuldades de ser uma empreendedora no dia de hoje. Porque a parte burocrática é muito difícil também, né? Ficar manter, deixar tudo em dia, negócio de nota fiscal. Muito difícil. E no meu caso ali, que eu atuo junto ali na venda, né? Uhum. A senhora é atendimento e operacional, né? Isso. Ou seja, eu não deveria ficar no operacional, mas há necessidade de ficar. E tem que conciliar. Eu faço tudo ali na parte administrativa também. Uhum. E tem que administrar. E... não é fácil, né? Como você perguntou, nos dias atuais, empreender está muito difícil. Com certeza. É muito complicado, porque a economia está muito instável. A gente veio aí de uma eleição acirrada, né? E, ou seja, isso refletiu na nossa economia. E se tratando de Itaboraí, que é uma cidade metropolitana, pequena, eu acho que isso complicou um pouquinho mais. Mas nós temos esperança que vai mudar. Com certeza. A gente está aí, né? Com grandes promessas, né? A tendência é crescer, né? Isso. Então a gente está confiando. Vontade de parar já deu muitas vezes. De desistir, mas eu aprendi que a gente não desiste, a gente desiste de desistir. Verdade, quando a senhora falou, né, a senhora é cristã, também sou, quando a gente tem um Deus, que a gente tem certeza que está no controle do que a gente está fazendo, da nossa história, da nossa vida, principalmente quando você empreende, né, empresária, tudo a gente coloca na mão do Senhor. E se ele não colocar um ponto final, não vai ser a gente. Yeah. Não vai ser a gente que vai colocar, né? Uhum. Porque Deus, ele sabe o melhor para nossas vidas. A Tati tá aqui mandando mensagem aqui, ó. Só agradecer de fazer parte da família Mora. E Dona Lena é uma bênção. Louva a Deus pela vida dela. É uma bênção, né, Dona Lena? Queria falar dos nossos patrocinadores mais uma vez. Queria falar da faculdade Facite. A Faculdade Facite está montando mais uma turma de psicanálise clínica e agora é no Polo de Rio Bonito. A psicanálise clínica está crescendo muito, está sendo muito procurada e lá eles formam profissionais. A pessoa termina um curso que é 100% presencial durante 2 anos e sai de lá um profissional que já pode atuar, que já pode atender. Já foram vários profissionais formados na Facite. E agora está montando turma, as vagas são limitadas no Polo de Rio Bonito. As aulas é uma vez por mês, durante o sábado, se eu não me engano é o terceiro sábado. Fica o dia inteiro lá, uma vez por mês, e você está indo na profissão do futuro, né? Do presente, na verdade, né? Que hoje os problemas psicológicos é os que mais tem prejudicado as pessoas hoje. Tá aí, a Mora Cosmética. Não tá em, tem que estar tá em Marsala, né? Não tá em Marsala. A gente colocou em preto para destacar melhor na TV. Mas tá aí. Pessoal sempre ajudando a gente. Tá aí o Rei da Pizza, melhor pizza da cidade. Melhor não, tem muita pizza boa aqui em Itaboraí, mas tá sempre junto com a gente também. O Rei da Pizza. Queria falar do Pai e Filho, Atacadão e Varejo, da Cesta Básica. Atacadão da Cesta Básica, aqui em Itaboraí. É um trabalho sensacional. Você que gosta de comprar cesta básica, pessoas que trabalham vendendo cesta básica, o Atacadão Pai e Filhos tem o melhor preço da região em cesta básica aqui em Itaboraí. Em Itaboraí e cidades vizinhas, e tem... trabalha com várias coisas que vocês podem revender também.
tanto móveis, aquelas sapateiras, panela, biscoito, aqueles biscoitos de amanteigado, tudo que a pessoa precisa, eles têm lá para revenda também. Então procura Atacadão Pai e Filhos no Instagram e entre em contato com eles. E assados.com. Assados.com é restaurante delivery aqui na nossa cidade. Todos os dias eles estão abertos, menos as terça-feira, que é a folga deles. E o nome já diz, né? Trabalha com assados, contra filé, carré, frango assado. Eles têm frango assado todos os dias. E feriado, sábado e domingo, é dia de frango assado. Eles vão abrir, trabalham com vários combos, que é sensacional. Costela suína, de frango assado, eles são muito bons. Vamos continuar falando da Amora Cosméticos. Depois a gente fala mais dos patrocinadores. Dona Sirene falou que só tinha assunto para falar meia hora. Já estamos mais de uma hora conversando. E ainda temos assunto ainda. Quero agradecer você que está participando aqui junto com a gente. Você que está assistindo essa live. Você é mais que especial para nós. Então compartilha, ajuda a gente compartilhando, seguindo nossos canais, siga no Instagram, Amora Cosméticos, loja Amora Cosméticos, né? E o Achei em Itaboraí, que você vai estar ajudando o nosso trabalho, o nosso crescimento. E o nosso canal no YouTube é o Achei Cast. Em breve esse podcast será lançado lá no YouTube também, vai ficar lá, para depois a família estar assistindo no sofá ali, junto todo mundo. Quero mandar um abraço para cada um que está mandando mensagem aqui, participando junto com a gente. Ainda está tempo de você mandar a sua pergunta para a Dona Sirlene. Ainda dá tempo de você mandar o seu abraço, que a gente tem mais alguns minutinhos ainda para estar conversando. Vamos falar mais da loja Amora Cosméticos. Tenho certeza que a gente tem muito a agregar. A gente entra lá na loja, a gente vê uma parte só de shampoo, condicionador, tratamento capilar. Você trabalha com muitas marcas diferentes? É só marca top? Ou... Fala um pouquinho dessa parte, dessa área de capilar de vocês. São muitas marcas. Tem muito mais marcas ainda do que nós temos. Nós procuramos trabalhar com as principais. Sim. Trabalhamos com Vela, L'Oréal, Sebastian, Vitaderme, inclusive, Vitaderme, só a Quinta Boraí só tem na nossa loja, nós somos exclusivos. Vocês são loja exclusiva da Vitaderme aqui em Itaboraí. Sim. Então quem procura produto da Vitaderme só vai encontrar em Itaboraí na Amora Cosméticos. Sim. Qual foi a pergunta mesmo? As marcas. As marcas. Aquaflora, Costume, Glendex, Biostratos, Amende, tem mais. Eu não lembro. E de vez em quando tem gente lá, né, aplicando nas pessoas. Sim. Faz muitas ações lá dentro da loja. Hoje, inclusive, nós estávamos com uma ação. Tava. Da Vitaderme. Ação da Vitaderme lá, sim, dentro da loja. Sim, hoje e na próxima quinta-feira também, nós estamos trabalhando com a biovitalidade facial pela Vitaderme, né? São produtos da Vitaderme, produtos hipoalergênicos. Então, quem sofre com algum tipo de alergia, não tem problema usar a Vitaderme. E hoje a Sabrina já foi embora, que ela tinha um compromisso, mas na próxima quinta-feira nós vamos estar lá de 10 às 17, totalmente gratuito, não precisa comprar produto. É só chegar lá, quero fazer a biovitalização facial? Ou tem que marcar? Nós temos que anunciar, porque são duas vezes no mês. Entendi. Normalmente é de 15 em 15, mas dessa vez nós fizemos duas semanas seguidas. Para a pessoa participar, faz um cadastro antes, tem que ligar, ou chega na loja. O dia que tiver ação, é só chegar, eu quero fazer a biovitalidade e faz. E lá na loja tem o espaço de salão para aplicação, então, essas coisas? Então, a ação da Vitaderme nós fazemos ali mesmo, que é uma apresentação do produto, né? Sim. É uma coisa mais simples. Mas nós temos o compre e aplique pela marca Aquaflora. Pela Aquaflora. Sim, e
Todas as quartas-feiras nós temos uma cabeleireira técnica da Aquaflora que faz aplicação. A pessoa compra 3 produtos da Aquaflora e a cabeleireira faz aplicação lá mesmo. Coloração, hidratação. Uma profissional especializada. Profissional da Aquaflora. E a pessoa não paga nada mais por isso? É só comprar o produto? Compra o produto, leva o produto que é dela, né? Uhum. E faz a aplicação. É, porque não usa tudo, né? De uma vez, né? Não, usa bem pouquinho. E nós temos um espaço, né, no mezanino, que é um salão. Um salãozinho. Basiquinho, mas é um salão. Tem um lavatório, tem cadeira, ar-condicionado. Então, e o espelho. As pessoas chegam lá, são acolhidas, são bem atendidas. Tem um cafezinho. E tem muitas opções de compra lá. Eu nem sei como é que se fala, eu ia falar ferramenta, mas acho que eu estou falando errado. Que as cabeleireiras usam, que as manicure usam. O que você são tem lá que eu vejo lá? Né? Instrumentos, né? Instrumentos, tesoura, escovas, pentes. Eletrônicos para as profissionais, a senhora trabalha. Sim, também. Pranchas. Esqueci o nome. Secadores. Máquinas de barbeiro, né? Uhum. Máquina de corte de cabelo, de barba. Tem tudo. Tem tudo lá. De tudo um pouquinho. Eu costumo dizer, hoje um cliente que fez a biovitalidade falou, aqui tem tudo. Eu falei, não tem tudo. Tem de tudo, a gente tem um pouquinho. De tudo tem um pouquinho, então quem chega lá vai ser atendido de alguma forma. E eu vejo lá que o atendimento é muito sincero, que a senhora não deixa a pessoa comprar aquilo que não vai servir para ela. Não. Como é esse atendimento lá na Mora Cosméticos? Eu costumo dizer que eu prefiro deixar de vender do que vender um produto errado. Sim. Porque a consequência é mais grave, né? Se você vende um produto para queda, que não vai atuar, né? Você vai fazer o contrário, então a cliente vai chegar, vai reclamar e não é bom. Quando o cliente sai satisfeito, às vezes ele sai e conta para uma pessoa. Sim. Mas quando ele sai insatisfeito, conta para um montão de gente. Conta para 10, 20. Aqueles 10, 20 já vai contando também. Então a gente preza muito pelo atendimento, pelo bom atendimento. Sim. A gente fala muito sobre concorrência. Ter concorrente é bom, né? Uhum. No ambiente profissional. Mas a senhora já teve experiências de concorrência desleais, alguém fazer fofoca da loja de vocês, coisas que não existem, algum tipo de fake news, ou sempre sim, foi tranquilo com as pessoas lá? Sempre tem. Esses dias chegou uma cliente lá na loja. Manda um espião pra ver. Manda espião, manda pessoas lá tirar foto. E esses dias chegou uma cliente na loja e procurando um produto para cabelo. Ela falou assim, eu soube que essa loja só vende produtos vencidos. Eu falei, opa, peraí. Isso. Aí foi na época da Elaine, né? Ela, não, senhora. Aí a Elaine saiu mostrando, né, os vencimentos dos produtos, tudo com vencimento longo. Até não podemos, né? Sim. Se está próximo de vencer, a gente já tem que tirar do... Que bate fiscalização, né? Sim. Bate vigilância sanitária, sim, bate tudo lá para... Ainda mais ali, beira 22 de maio ali, sim, é fiscalização toda hora. Não tem nem como fazer isso. E tem muita história engraçada acontecendo dentro dessas lojas, sim, também. Sim, tem. Porque a gente vê salão de beleza, manicure, é um ambiente de descontração também, esses ambientes, né? E acaba vindo essas profissionais ou pessoas que procuram esse atendimento tudo para dentro da sua loja. Sim. Então, a senhora conhece um pouco de cada área. Sim, tem algo que a senhora pode contar para a gente? Alguma história, alguma coisa que aconteceu dentro da sua loja que foi diferente? Não lembro. É difícil lembrar assim. Tem muita coisa engraçada, tem muita coisa assim que acontece, clientes que às vezes chegam marrentas, né? Mas depois elas saem dali amigas e sorrindo. Aconteceu um fato de uma senhora, agora lembrei,
Não foi um papo muito agradável, né? Mas serviu de lição. Sim. Uma senhorinha que chegou para comprar um shampoo para uma neta, e ela estava muito triste. E foi ano passado isso. Acho que foi ano passado. E ela chegou, me marcou, né, esse fato. Ela chegou e falou, ah, eu quero shampoo para minha neta. Aí fui mostrar, eu estava sozinha lá com ela. E ela começou a contar a vida dela. Ela falou que perdeu um cunhado há uns meses antes. E em outubro, eu acho que isso foi em dezembro, em outubro perdeu o único filho que ela tinha. Caramba. E ela chorou muito. E eu falei, e agora? O que que eu fiz? A única coisa que eu pude fazer foi abraçar e falar para ela, olha, eu não tenho palavras, não tenho nem noção do que a senhora esteja sentindo. Né? A gente, por mais que a gente imagine, a gente não tem noção. Mas o meu pedido é que o Espírito Santo console sua vida. E a única coisa que eu posso fazer, né? Abracei e ela saiu mais tranquila. Uhum. Isso ficou bem marcado em mim. Mas tem muitos fatos engraçados, clientes que chegam contando coisas engraçadas. Com certeza. O seu público é, digamos o quê, 98% feminino? Sim. É difícil estar um homem lá comprar produtos de cabelo. É, então, mas vai, porque nós vendemos também produtos para barbeiro. Para homem, né? Uhum. Para barbeiro também. Né? Sim. Gola higiênica, máquina. Então eles vão também. E vão para comprar para as esposas, né? Com certeza. Olha, é muito engraçado os maridos. Eu sou um, né? Eu sou um. Chego lá, não sei o que é nada, não sei para que serve nada. O marido chega com uma lista. Moça, me vê isso aqui, eu não sei o que, que é. Aí fica ligando para a esposa. É desse jeito mesmo. É assim. É desse jeito mesmo. Mas o atendimento lá é nota 10, né? Excelente. O atendimento de vocês, já cheguei lá perdido um monte de vezes também para comprar coisas para minha esposa, para minha filha, e a gente chega lá, vocês tiram todas as nossas dúvidas. Quero mandar um abraço para tia Arlete, tá entrando aí também na nossa live. A Tiara Santos tá aqui, ó, tratamento lá é VIP. Tratamento é VIP. Essa aí é suspeita, né? Mas é mesmo, Tiara, você tem toda a razão. Tratamento lá na loja Amora Cosmético é VIP demais. Eles são excelentes, são nota 10. E a gente recomenda para os profissionais que trabalham com unhas, né, as nails design, para os profissionais que trabalham em salão de beleza e para as pessoas físicas também. Sim. Que quer comprar os seus produtos, que gosta de produtos de qualidade lá, na Amora Cosmético você encontra de tudo. E os homens também, né? Que trabalha com barbearia, uhum. Que trabalha com salão, que tem homem que trabalha com salão de beleza também. Vai lá na loja Amora Cosméticos em Itaboraí, aqui no centro da nossa cidade. E vocês já estão bastante conhecidos na nossa cidade, tem gente ainda que fala, pô, nem sabia que tinha essa loja aqui. Ainda tem gente que chega ali e fala, gente, eu nem sabia dessa loja. Que a loja é estreitinha ali, é do lado do bar, né, pessoal? Olha o bar, de repente não imagina que tem. Tem gente que olha assim, pensa que é farmácia. Verdade. Chega procurando remédio. Que tem a farmácia ali, tem, né? Tem a farmácia. Tem muita farmácia aqui no centro de sabor aí. Meu Deus, toda loja que fecha, nasce uma farmácia nova. É. Aqui no centro da nossa cidade. A gente já vai caminhar para o nosso final da nossa entrevista. Bate-papo incrível, gente. A gente está aqui com a dona Sirlene Gripe. Sirlene Gripe, né? Gripe que não pode faltar. Não pode faltar. Tem um sobrenome muito bonito minha também. Mãe, né? Tem um sobrenome muito bonito também, que é o Marins. Ah, é. Do meu marido. Que vem do marido. Esse é um parente nosso lá de Maricá, lá. É. Que está perdido também. Família Marins, a família grande demais. Mas antes de caminhar para o final, eu queria perguntar para a senhora quais são os planos para o futuro. Ali, se a senhora tem algum projeto de expansão, de crescimento, não sei, abrir em outro lugar. Quais são os projetos que a senhora tem, pensando em futuro? Médio e longo prazo. É.
Nós temos planos de inovar, colocar cursos, workshops ali na loja. E também temos planos de expandir para outro lugar. Mas esse já é um plano mais para frente. Né? Pra frente. Mais para frente, sim. Deixa... Mas a gente está sempre olhando os locais onde a gente anda, sempre de olho. Fica sempre observando. Uhum. Aqui tem uma loja aqui em Itaboraí e tem uma loja em Maricá. Então tem, sim, um monte de cidade aí no meio aí, sim, próximas, perto. A senhora falou que sua irmã vendia muito em Alcântara, e em Alcântara não tem a Amora Cosmético ainda, né? Não, a Amora não, mas tem muita concorrência na Alcântara. Tem, né? Alcântara tem concorrência para... Para todo pra mundo, todo. Né? Para todo mundo. Para todo mundo. Diretor, então, é. Quanto tempo de live já? Consegue ver aí? Quase 2 horas. A gente pensa que a gente não vai ter assunto. É. Queria falar da Gabriela Lohane. Gabriela Lohane Studio. Pode ser cliente também, sim, da... da Amora Cosmética. Gabriela Lohane é referência aqui em nossa cidade, em salão de beleza. Tem um estúdio de beleza que é um dos mais requisitados aqui de Itaboraí, bem ali pertinho da praça de Itaboraí, quase em frente a Águas do Rio, né? Agora é Águas do Rio. E a Gabriela Lohane é referência e a gente faz a nossa indicação para você. Gabriela Lohane, eu tava vendo ela agora até metendo fogo no cabelo das mulheres lá, com vela, com tratamento estético, fazendo... técnicas novas, sempre procurando inovar também, e ela é fantástica. Gabriela Lohane, a gente tem que indicar para vocês. E queria falar da Realnet, você que está pensando em internet, banda larga, aqui em Itaboraí, eu indico para você a Realnet 100% fibra ótica, uma internet que não oscila, muito boa, é o que tem uma das taxas mais baixas de reclamação aqui na nossa cidade. A Realnet, a gente indica para você aqui em Itaboraí. Realnet Internet. Grupo Carreiras e Negócios, nosso amigo CEO, o Dantas. Dantas é um cara incrível. Grupo Carreiras e Negócios, ele consegue ajudar qualquer empresa a ter crescimento, qualquer empresa a se desenvolver. Então a gente indica para você o Grupo Carreiras e Negócios, você empresário, você empreendedor aqui da cidade de Itaboraí ou cidades vizinhas, o Grupo Carreiras e Negócios tem projeto de crescimento para vocês, design, marketing, vendas, eles englobam todas as áreas, trazendo crescimento para as empresas. Digital Videomaker, nosso produtor aqui, nosso diretor é o Digital Videomaker. Você que está precisando de um videomaker, um cara nota 10, profissional aqui da cidade de Itaboraí também. Digital Videomaker, está no Instagram, diretor? Desse jeito aí, Digital Videomaker, procura lá no Instagram, entra em contato. Você, até mesmo para a loja, às vezes a gente precisa de um vídeo profissional, um vídeo institucional para a nossa loja, para a nossa empresa. Um videomaker, ele é essencial para as pessoas que gostam de gravar aqueles vídeos profissionais para o Instagram, para estar divulgando a sua marca, estar divulgando os seus produtos e a sua empresa. Digital Videomaker aqui em Itaboraí. E o Japa Sushi Delivery. Para você que é apaixonado por sushi ou comida japonesa, a gente indica o Japa Sushi Delivery, que agora está vendendo churrasco também. Japa Sushi Delivery está vendendo churrasco também, porque tem a mulher que gosta, né, da comida japonesa, e tem o cara que gosta do churrasco. Eles conseguem agradar os dois lados. Então, eu quero abrir esse espaço para a senhora fazer os seus agradecimentos. Sei que tem muita gente para agradecer aí. Não pode esquecer nome nenhum para as pessoas não ficarem chateadas. É melhor não falar em nenhum nome. Nenhum nome, né? Bom, em primeiro lugar, eu quero agradecer ao nosso Deus, né? Por ter aberto as portas da Amora aqui em Itaboraí. Uhum. E eu sempre falo, eu só vou fechar a porta a hora que Deus falar, chega. Sim. Chegou o seu tempo. Então, enquanto ele não falar, ele não falou ainda, a gente está aí na luta. E agradecer ao Alexandre, né, por essa oportunidade de que as pessoas nos conheçam mais, né, aqueles que ainda com não certeza. Nos conhecem. Agradecer às pessoas que estão aí na live. Eu não Sim. vou falar nome de ninguém, porque senão eu vou errar.
A minha família, né? Meu marido Jonatas, ele é o meu maior incentivador. Está sempre comigo nas horas difíceis, é ele que aguenta, né? Sim, quando tá. Ninguém sabe, os bastidores. E ele está lá até hoje na marmoraria trabalhando. Tá, ainda, ele está, né, lá até hoje. Já se aposentou, mas ele não pode parar, não, porque pode. Senão não dá. Parar, né, em ferrugem, né? É, não dá. E agradecer, né, a ele pelo companheirismo, pela parceria que ele tem comigo. E acreditar em mim, né? Acredita muito, me incentiva. Meus filhos, Rodrigo sempre que pode estar aqui me ajudando. É. Ele estava vendendo produtos de beleza esses dias lá, né? Já saí, já tá na área dele. Já voltou para a área, já. Já voltou para a área dele. Meu filho, ele é mecânico diesel. E ele ficou 15 dias desempregado. 15 dias? 15 dias. 15 dias e ele ficou aqui me ajudando. E nesses 15 dias ele recebeu a proposta e já voltou a trabalhar na área. Voltou a trabalhar. Dele. Graças a Deus. Maravilha. Minha filha é... tem nem palavras, né? A psicóloga, Vanessa Grito. A psicóloga. Grito. Tá aqui, manda mensagem. Parabéns, mãe. Que não pode atender a mãe, né? Se pudesse. Mas é minha companheirona também, minha maior incentivadora. E é tudo por eles, né? E a incentivadora também na psicanálise. A gente nem falamos mesmo, sobre... Nem falamos da psicanálise. Da psicanálise, né? É. Que a Sirlene é quase formada a psicanalista clínica, isso aí, né? Isso aí. Eu estudei, mas na época da pandemia paramos, né? Uhum. E depois eu fiquei trabalhando na Mora, não tive muito tempo mais para... Mas agora eu vou... Mas vai concluir, né? Vou ali na Facit. Procura Facit, sim. Vou procurar Facit. Só faltam 5 módulos para eu concluir. E é mais uma profissão, né? Com certeza. Daqui a pouquinho eu tô velhinha. E tá ali atendendo as mulheres ali na loja, ter essa instrução é muito bom, muito também, bom, né? De poder orientar com propriedade as pessoas. Sim, agrega muito, porque, assim, chegam pessoas com muitos problemas ali. E, às vezes, elas têm necessidade de falar. E a gente ouve. Com certeza. Eu não penso só em vender. Ali a gente ouve também, a gente compartilha. Cuidar, né? Acaba virando uma missão, né? Se Deus te deu aquela loja, te deu com algum propósito. E não é só ganhar dinheiro, mas ajudar o próximo de alguma forma também é muito bom. Esse foi um dos pedidos, né, que eu fiz. Senhor, eu quero algo que não seja só ganhar dinheiro. Claro que eu preciso ganhar dinheiro, né? Precisamos pagar nossas contas. Mas que eu também pudesse ser útil e ser bênção na vida de algumas pessoas. Eu acho que algumas pessoas a gente está sendo. Com certeza, várias pessoas. Várias pessoas. A loja Amora Cosmético, ela já é referência aqui na nossa cidade. Muita gente conhece, tem gente que não conhece, mas muita gente já conhece a loja Amora Cosmético. Eu já ouvi falar por outras pessoas, já vi muita gente elogiar tanto o atendimento como a organização da loja em si, de ter um preço justo também, porque é muito importante. Uhum. Tem gente que, só porque a loja está ali na 22 de maio, vou cobrar 10 vezes mais para ganhar mais dinheiro, e lá na Mora não é dessa forma. É um preço justo, sempre tem uma bancada de promoção ali que é sensacional. Você chega ali, dá de cara com aquele monte de produto ali em promoção, os preços lá embaixo. Então, você que não conhece a Amora Cosmético, vai ali conhecer. Fala mais uma vez onde é que fica ali a Amora Cosmético. É só uma observação. Gente, não são produtos vencidos, tá? Não são. Os produtos da promoção não são vencidos. São. Amora, Avenida 22 de Maio, número 5.291, Centro Itaboraí. Em frente a Cacau Show, ao lado do Barfômetro. Sim. Frente a Cacau Show, ao lado do Barfome. Sabe o número de telefone lá da loja? Hoje nós estamos só com WhatsApp. Toma. 98780-3596. 98780-3596. Depois pedi pra Tati, bota o número da Amora aí nos comentários aí para as pessoas entrar em contato. Isso. A Tati Melo, que está lá na loja, coloca aí nos comentários o número da loja Amora, para as pessoas já salvar o contato aí e daqui a pouco virar uma cliente da Amora Cosmética, que vai
se surpreender e vai, com certeza, achar aquilo que está procurando. Antes de encerrar, não posso deixar de falar de dois parceiros nossos. Um é o Completão do Guguinha. Queria falar para vocês do Completão do Guguinha aqui em Itaboraí. Aquela comida, aquele espetinho, né? Que todo mundo gosta, aquele espetinho, o arroz, o molho à campanha, a macarronese, que é sensacional. Completão do Guguinha agora está com 3 unidades. Ali no Outeiro das Pedras, um restaurante amplo, grande. Ali no centro de Itaboraí, aqui pertinho, do lado do Mercado Bom Frio, ali do lado da Smart Fit, tem um restaurante do Completão do Guguinha ali também, que é nota 10. E a nova unidade de Venda das Pedras também, que é sucesso ali, onde era o antigo Cholas Bar, do lado do Doutor Pizza, em Venda das Pedras. Então, a gente indica para você Completão do Guguinha. E queria falar também da Ravan. A Ravan, que é autopeças de utilitários aqui em Itaboraí. A Ravan, ela é nota 10, é sensacional. Tem um atendimento muito bom aqui na nossa cidade. Tem duas lojas, tem uma loja grande ali em Manilha. Você que tem sua van, tem seu utilitário, a Ravan pode ser a solução para o seu problema. E você que trabalha também com mecânica de vans e utilitário, a gente indica para você a Ravan Autopeças para vans e utilitários, que entrega em todo o Rio de Janeiro. A Tati botou o telefone aqui, ó. Ela colocou o telefone da Amora Cosmética. Você pega aí nos comentários, já vira cliente da Amora Cosmética aqui em Itaboraí. Diretor, vamos encerrar? Então, gente, nós estamos encerrando o nosso AcheiCast dessa quinta-feira, hoje por conta do feriado. Amanhã é feriado, um bom feriado para vocês, um bom final de semana para todos vocês que estão participando aqui junto com a gente, que estão assistindo essa live. Eu te peço, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, o AcheiCast, no YouTube. Não se esqueça de seguir a gente no Instagram, o Achei em Itaboraí. Não deixa de seguir a loja Amora Cosmético no Instagram também. E quero agradecer o grupo, o estúdio AJ8, que cedeu esse espaço para a gente, a AJ8 Eventos e Produções, e a padaria e restaurante Recanto do Café, que preparou essa mesa para a gente, que é um dos nossos patrocinadores e incentivadores do nosso projeto. Padaria Recanto do Café, padaria e restaurante aqui na nossa cidade. E amanhã tem frango assado na padaria Recanto do Café. Amanhã, sábado e domingo, Recanto do Café. Então, você que gosta do frango assado também, amanhã, feriado, sábado e domingo, tem frango assado na padaria Recanto do Café. Então, muito obrigado a todos. Essa foi a nossa live, mais um AcheiCast. Gente, obrigado pela tua presença e tamo junto nessa caminhada. Achei em Itaboraí, ajudando você a crescer. Valeu!